Boa tarde a todos, estamos neste momento em direto aqui do pavilhão Multiusos na Feira de São Pedro, neste segundo dia da Feira de São Pedro, a aguardar a chegada de José Silva, um otário torriense que partiu no passado dia 1 de junho da Praia Formosa, numa viagem solidária, com destino a Nordkap, na Noruega. O objetivo era ir ao ponto mais alto da Noruega, em Nordkap, à parte norte, mas por questões de segurança não foi possível. E depois então na segunda fase desta viagem foi a passagem por fiordes e então com regresso agendado para hoje. Portanto, estão aqui várias pessoas a aguardar a chegada deste motar torriense que partiu em viagem solidária no passado dia 1 de junho, tendo passado também pela terra do Pai Natal, pela Lapónia. E hoje vai contar-nos então como foi esta experiência de 27 dias em viagem de duas rodas. Também a esposa Paulo Fortunato fez uma parte da viagem com este motar torriense. O motar torriense já chegou, já estava fora, já podemos ouvir o barulho da mota. Está aqui, como temos de ver através das imagens. Neste regresso desta grande viagem, aqui a estacionar no pavilhão Multiusos. Depois desta grande aventura, com o trajeto iniciado na Praia da Formosa e depois então em Nordkap, na Noruega, e com passagem por fiordes, a acompanhar esta epopeia. Só como só podia ser. Mas eu já apareci na televisão.
muito boa tarde. Estamos neste momento com a companheira de José Silva, que também fez uma parte da viagem com o motar torriense, não é? É verdade, motociclista José Silva, claro. Foi esta viagem? Maravilhosa, maravilhosa. Eu só fiz 15 dias, porque realmente não consegui ir o mês todo, mas fiz a parte mais interessante, porque sinceramente fui para Estocolmo, depois em Estocolmo fizemos a Suécia, a Lapónia, terra do Pai Natal, que é fantástica, Natal. Maravilhosa. Tentámos o Norte Cap, porque não conseguimos, realmente estava um tempo muito, muito mau. Muita neve, não é? Muita neve. E, entretanto, descemos para a Noruega na mesma, Oslo, fizemos os fiordes também e apanhámos o barco para, da Finlândia para a Alemanha. E então depois Berlim, tive ali outra vez de avião e foram 15 dias, fantásticos. E aconselho a toda a gente, que até é um nível muito, muito superior. É um respeito que as pessoas têm do Norte, muito grande. Mas foi uma viagem ótima, só vendo. Grande experiência. Só vendo, só vendo. Mas pronto, obrigada por ver a entrevista na mesma. E foi um sonho, era o sonho dele e tenho que agradecer a ele realmente de me ter levado também 15 dias. Obrigada. E esta viagem já estava, pelo menos... Há 3 anos que estava a planear, porque é uma viagem que não é uma viagem fácil. Fácil. Porque tem que ter muito planeamento, tem que... é muito cara também, tem que ter... As questões de segurança. Tudo. E então, por isso mesmo, demora realmente algum tempo. Mas olha, concretizou-se e correu tudo bem. Exato. Isso é que é o principal. E o sonho dele foi realizado, que eu também estou muito agradecida de ter participado. Gostou de o poder acompanhar nesta experiência, não é? Estes 15 dias foram ótimos. Se eu pudesse, estava um mês inteiro, mas é complicado. Lá por causa do restaurante. Mas muito giro mesmo. Aconselho as pessoas, quem não conheça o Norte, é muito bonito. É muito bonito mesmo. Obrigada. Obrigada. Tá. Obrigada. A Paula, não é? A Paula que também esteve presente nesta agora. Parabéns pela viagem. Estávamos aqui a conversar com o convênio número 1, com o Lucas, sobre o apoio que... Está tudo bem? Obrigado. Sobre o apoio que deu e com o município de Torres Vedras a toda esta epopeia, como é que correu? Como é que foi? Correu bem, portanto foram cerca de 12.800 e tal quilómetros, divididos em 28 dias, que na realidade houve 2 dias de paragem que eu tive programado, portanto isso dividido em cerca de 25 dias a andar, portanto, mas correu bem. Conheci sobretudo a Escandinávia, que era esse o meu objetivo. Tive 3 dias de viagem, estava tudo programado até ao norte da Alemanha. E a partir daí começava verdadeiramente a viagem. Encontrei os 4 países, Dinamarca, Suécia, Finlândia e Noruega, que eu não conhecia. Percorrer o norte, sobretudo o norte da Escandinávia, é uma sensação única. É super natural cruzarmos com renas a atravessar a estrada, coisas completamente... E o Zé, encontrou a rena do Pai Natal ou não? Eu acho que sim, eu acho que encontrei o Rodolfo. Eu acho que encontrei o Rodolfo no Parque do Pai Natal. Consegui estar com o Pai Natal também, foi giro. Acho que aquilo é uma aldeia do Pai Natal, o Santa Claus Village, muito bem concebido, como é lógico, está um bocado concebido ou na totalidade para o turismo, mas está muito real. Aliás, aconselho qualquer pessoa a ir lá, vale a pena ir lá, é muito bom, mas dali para cima ainda há um outro mundo, que é o mundo do Cabo Norte, é o mundo de para lá do Círculo Polar Ártico. Depois chegar ao Cabo Norte e encontrar aquilo cheio de neve, foi ir ao Cabo Norte, não é? O Cabo Norte Cabo. Sim, portanto, o Cabo Norte, Norte Cap, são cerca de 50 km, é uma região. Eu consegui percorrer mais ou menos até aos 5 ou 10 km finais. Fiz 3 tentativas de ir lá. Na primeira tentativa, portanto, eu conheci do hotel e estava na altura a cerca de 400 km do Norte Cap, já nevava. Conheci do hotel, já nevava. Mas pronto, perguntei lá, ok, está tranquilo, porque para lá estar 0 graus e aquela neve é super tranquilo, são sítios que estão habituados a menos 30 e nevões a sério que não conseguem sair de casa, e naquele dia circulava-se. Fui, consegui sempre ir chegando mais próximo. O Cabo Norte não é nenhum monte, não é nenhuma serra de altitude, é uma planície, 300 metros acho eu de altitude sobre o mar, e quando já estava próximo, na primeira vez, a cerca de 15 ou 20 km, a nevar bastante, já não se via a estrada, já não se via o Alcatrão, via só neve. Aí apanhei um susto, porque deve ter pisado certamente um banco de gelo que estava por baixo da neve que estava a cair. E a moto fugiu-me de frente.
por a sorte não caí, consegui segurar, mas pronto, aí mais à frente para uns 100 metros já havia reboques a rebocar motas, para tirá-las de lá, e decidi voltar para trás. Claro. Voltei para trás, passado uma meia hora, consegui ver um limpa-neves a subir e a limpar a estrada, e aí pensei, é a minha oportunidade, vou atrás de limpa-neves. E ainda fui. Fui atrás de limpa-neves uns quilómetros, consegui passar do local, subi mais um bocado. Passei mais um bocado, aquilo não é bem subir, é uma planície. Mas o limpa-neves não estava a limpar constantemente. Havia bocados que sobravam ali 2 cm de neve, que já era, não era neve, já era gelo. E novamente muito perigoso, a moto já me fugia por todo lado. Decidi novamente abortar. Havia caravanas e alguns carros, e sobretudo motas a ser carregadas em pronto-socorros para regressarem para trás. Voltei a descer. Guardei numa área de serviço que tinha próximo, cerca de 20 km, e lá já estavam outras motas, estávamos todos à espera que abrissem, e o regresso por aqueles fiordes, eu sei que ansiavas por vir por lá. Como é que... Sim, o regresso pelos fiordes é uma situação única, porque nós contornamos o mar sempre, temos sempre o mar, sempre, quem desce neste caso tem sempre o mar à sua direita praticamente, e se calhar fazemos 70 km e quando damos conta estamos exatamente do outro lado, ali a 500 metros ao lado, só que já fizemos 70 km para contornar um fiordo. É brutal, porque andamos sempre com paisagens incríveis. Eu sei que fui partilhando algumas fotos, mas não dá para perceber a real dimensão. Eu tenho fotos de algumas quedas de água, algumas montanhas cheias de neve. As pessoas veem a foto, ok, porreira, é giro, mas não estão a ver a dimensão da vivenciar, não é? Sim, é único. Coisas a parte mais bonita? Julgo que sim, a parte mais bonita, a estrada número nacional 63 da Noruega, é brutal, é uma que passa pela terra dos trolls, é brutal, é uma estrada fantástica, uma estrada se calhar com 100 km, onde naqueles 100 km não há um troço que seja mais bonito do que outro, todos eles são... O Zé é um homem extremamente organizado, eu sei que isto preparado ao milímetro, e chegou aqui às 7h15, às 7h20, não tinha preparado. Aquilo correu tudo ali certinho, não houve falhas. Há sempre algumas falhas, mas eu na minha organização tenho sempre algum tempo de espaço para que essas falhas existam e que eu consiga corrigi-las. Não houve falhas de maior, consegui minimamente organizar-me e correu tudo mais ou menos dentro do planeado. Obrigado. Sim. É chegar a Portugal, é algum sentimento especial? Sim, tenho alguns sentimentos especiais nesta viagem, nomeadamente... Por exemplo, quando ainda estava a subir em França, passam 2 polícias de moto da polícia francesa, vão 1 ou 2 km atrás de mim, depois passam por mim e a olhar para os autoclantes a fazerem porreiro, Portugal, Norte Cap, força, vamos nisso. E depois, já na Suécia, encontrei uma transportadora portuguesa que dizia Portugal-Suécia, um camionista, buzinou imenso, buzinei com ele, foi fantástico, era como se nos conhecêssemos há muito tempo e não sei quem é o senhor. É muito boa, não é? Sim, na Suécia já, porque encontrar aqui em Espanha, em França é normal, mas já na Suécia é muito bom. Depois vindo a descer e chegar a Portugal. Chegar a Portugal é uma situação de uma sensação de proximidade, é única. Cruzamos, ok, estou em casa. Eu acho que desde França para cá já me estava a sentir um pouco em casa, ok, já estou. Porque depois de descer uma Noruega com mais de 2.500 km, depois de passar por toda a Escandinávia, quando chegamos aqui à Europa de Baixa, bem dizer, ok, já estamos próximos. Agradecer, dar os parabéns, tens muita gente à tua espera, vais querer conversar com muita gente, não te quero monopolizar. Nada, eu então, que agradeço também a vossa oportunidade de estou a dar da divulgação, e já estou a pensar na próxima, venha à próxima. Mas você vai para onde? Não sei, mas se calhar, se eu agora fui a um Cabo Norte, que é o ponto mais a norte da Europa, para o Cabo Sul. Porque não, o Cabo Sul se calhar é extremamente próximo. Não sei onde é que ele fica. O Cabo Sul julgo que fica na ponta da Grécia. Não tenho aqui a certeza absoluta, mas fica numa ponta na Grécia. Mas porque não, uns Montes Urais, um cabo que não é cabo, a ponta mais a leste já na Ásia. Para lá de Moscou, porque não? Parabéns e vamos ficar então a aguardar qual vai ser a próxima. Qual foi a sensação de ser meia-noite, acho que no Cabo Norte e ainda ser dia? Sim, é uma sensação estranhíssima. Não é só no Cabo Norte. Já na Dinamarca já se nota bastante, já é
11 da noite e continua de dia, mas óbvio, quanto mais para cima, mais dia fica, a sensação é tudo diferente. Temos hotéis com pequenos almoços a partir das 4 da manhã, temos hotéis que às 7 da tarde fecham as cozinhas e fecham tudo, ou vamos jantar antes, ou então já não jantamos. É único, porque é tudo diferente. E depois, quando nós, porque somos turistas e estamos lá e à meia-noite decidimos, porque é o sol da meia-noite, vamos tirar umas fotos ou fazer um vídeo, está completamente dia, como se fosse 5 da tarde, mas está tudo fechado, não há ninguém na rua, não há nada, não existe nada, só nós, paisagem, os locais, ok, estão lá, tudo fechado. É uma sensação estranha, diferente para nós, como há de ser no inverno, que também faz 2 meses de noite lá, há de ser uma sensação também diferente. Pronto, essa não conheci, mas estar de dia à meia-noite é uma sensação estranha. E como é que era descansar, não era complicado? Não era. Que era dia. Sim, eu não tenho muito esses problemas, a minha vida profissional também me obriga um pouco a isso, não tive problemas desses, mas é estranho, porque estamos a deitar de dia, a acordar de dia, é sempre dia, e se calhar um pouco mais de estranheza quando nós queremos andar mais, fazer mais quilómetros, percorrer mais, só que já está a chegar ali às 7 da tarde, 8 da tarde, está tudo a fechar, está tudo a parar, porque fica de noite lá e eles são completamente respeitadores disso. E nós achamos que, bem, está tão dia e já está tudo fechado. É estranho por aí. É estranho. O que é que havia em termos de alimentação? Houve renas de alimentação. Algum bacalhau na Noruega. Se bem que é um bacalhau diferente do nosso, porque não é salgado, é um bacalhau fresco, natural. Sim, típico. Eles tratam aquilo como um peixe fresco e fazem aquilo com alguns molhos e afins. É diferente, completamente diferente do nosso. Mas sim, muita rena. Havia muita rena. Alguns alces de comida. Estou a falar de comidas. É saboroso. Sim, o alce se calhar um pouco mais idêntico à vaca, salseja. A rena um pouco se calhar mais à virada à cabra ou ao borrego, porque tem um sabor mais intenso. São sabores diferentes. Mas sim, tem uma cozinha diferente da nossa, como é lógico. Mas sim, é agradável. Agradável. Adaptou-se bem então? Sim, adaptei-me bem. Uma curiosidade, por exemplo, que encontrei no Cabo Norte, vejo, por exemplo, um prato de uma antena parabólica virada para o chão, e eu julgo que tem o apoio partido, nem dou grande importância àquilo, e de seguida explicam-me que aquilo está assim porque para cima não há mais nada, então o satélite está mesmo para baixo porque está na lateral do hemisfério e não para cima do Polo Norte, como é lógico, não há satélites lá. E depois nós ficamos a pensar, e bem, realmente estamos mesmo cá em cima. São situações caricatas e nós às vezes nem pensamos. O que é que destaca nesta viagem? Destaco a distância, sobretudo, porque é uma distância longa para quem vive em Portugal. É um ponto onde alguns motociclistas vão, mesmo portugueses também vão, e muito bem, mas para quem é de Portugal, nós temos num cantinho da Europa, um bom cantinho. Eu agora atravessei uma vaga de calor, cheguei a apanhar 39, 40 graus em França. Andar de moto equipado é mau, prefiro a chover ou com frio, ou algum frio. Destaque sobretudo o cantinho de Portugal que nós temos, e se calhar até da nossa cidade, do nosso concelho, nós estamos muito bem localizados mesmo. Aliás, eu estou lá e não tenho a menor dúvida que andar de moto em Portugal é simplesmente a coisa mais fácil. Mais simples, porque quando nós estamos lá e me barram e dizem, ok, hoje não pegas mais na moto porque não dá para pegar, as condições adversas. Exato, nós não estamos habituados a isso. Nós aqui às vezes apanhamos uma chuvinha e estão 15 graus e achamos, hoje o tempo está mau. Isto é uma brincadeira. Lá o verão é 0 graus, lá o inverno chega aos menos 30. Temperaturas é que apanhou? A mínima que apanhei foi menos 2 ou 3, mas para eles havia áreas de serviço, por exemplo, com 0 graus e ar-condicionado para o frio, tipo, ok, é verão. Pois para eles é, não é? Para eles é, eu questionava, é verão, mas está frio. Eles, não está frio, o frio é quando está a menos 20 ou menos 30. Pois para nós portugueses, sim, não é? Para nós sim, é diferente, nada a ver. Foi a mínima que apanhei, foi menos 3 ou uma coisa assim. Mas apanhei, pronto, uns nevões fortes, mesmo lá em cima no Cabo Norte. E mesmo a descer Noruega ainda, lá para cima,
era fácil perceber que a qualquer momento um troço que eu tinha traçado podia não conseguir fazer, porque nós aqui traçamos uma rota, olha, vamos aqui ali e vamos, lá podemos não conseguir ir. Destaco isso porque existem dificuldades, nomeadamente adversas e de meteorologia, que não, podem não permitir sequer a deslocação. Há pouco falou dos trolls, quer explicar-nos isso melhor? Sim, isso é bastante curioso. Até eu, antes de investigar esta viagem, este destino, às vezes temos a mania na brincadeira, um troll, achamos que um troll é uma personagem, uma coisa qualquer, e nós fomos, eu fui investigar, exato, e existem, existe a terra dos trolls, portanto é na Noruega, é uma montanha, tem montes de bonecos feitos de trolls, e é um grande ponto de turismo para eles também. É uma situação caricata, imensas personagens deste tamanho, completamente gira. Bonecos de fantasia, não é? Bonecos de fantasia. Eu lá, eles acreditam que há muitas décadas atrás, naquelas montanhas, viveu uma civilização assim, pessoas com aquele formato. Mas pronto, é aí que passa a Estrada Nacional 63, que eu aconselho toda a gente que vá à Noruega, não percam. Vejam ao Google Maps, Estrada Nacional 63 na Noruega, não falhem, façam-na toda. Essa zona dos trolls? Por acaso passa na zona dos trolls, mas não é só a zona dos trolls, tem imensas cascatas, tem imensos vales, é uma estrada fantástica. Há muitas, muito boas, mas essa na sua totalidade façam-na, vale mesmo a pena. Obrigada e boa viagem em duas rodas então. Sim, duas rodas é quase o meu meio de transporte usual e diário. Esta terminou, já estou a pensar na próxima grande, mas até lá certamente existirão outras mais pequenas e obviamente vou continuar a andar de moto. Há muito tempo a pensar e para planear esta viagem, esta segunda viagem? Sim, esta perdi algum tempo, principalmente porque os custos eram elevados e eu já o sabia. Vou procurar um destino que seja mais económico a próxima. Mas o desafio é grande, porque se desta vez fiz quase 13 mil quilómetros, eu agora não, se fizer uma viagem de 5 ou 7 mil, não vai saber nada. Vou querer ir mais longe, vou querer chegar a um ponto que se calhar seja menos turístico, vou querer chegar mais... Não sei ainda como é que vai ser, ainda estou agora a chegar, não tive tempo para pensar, mas já sei que há de ser para subir a fasquia. E subir a fasquia já na Europa já é difícil, se calhar ir para a Ásia, se calhar chegar à ponta da Europa virada à Ásia, não sei. Aí já é mais longe. Hoje aí já falamos de 15 mil quilómetros por aí. Vamos ver. Ok, muito obrigada. Obrigado. E obrigado pelo acompanhamento. Aliás, teve muito apoio das pessoas enquanto esteve fora? Sim, fui tendo muito apoio. Havia muitos amigos meus que queriam participar. Infelizmente não puderam, mas de uma certa forma tiveram sempre presentes. Muitas mensagens, sobretudo muitas mensagens, muito WhatsApp, muitas conversas, e tenho muito apoio, tenho aqui alguns amigos, sei que vão chegar mais, porque também é dia de trabalho e não conseguiram cá estar a esta hora. Sim, o apoio dos amigos também é importante e tenho muitos amigos comigo também. Muito obrigado então. Obrigado eu. Obrigado. Palavras de José Silva aqui na chegada ao pavilhão Multiusos da Expo Torres, a referir que foi uma grande experiência e a próxima viagem quererá superar os 12 mil quilómetros. Obrigada a todos que nos acompanharam através do Facebook da RTV ON, do meu canal 920-755, do Instagram e da página oficial da RTV ON. Uma boa tarde a todos e continuem a seguir-nos.